juntas. Bem-vindos ao especial Rally de 2011, foi assim a colheita de 2010. Tripla da Secada no pódio e com quarto lugar de um madeirense que dá pelo nome de Miguel Nunes. No programa de hoje vamos dedicar especial atenção aos pilotos e equipas madeirenses, um assunto que já lá vamos. Para já na ordem do dia, o primeiro azarado da prova, nos testes ao Rally Vinho Madeira, Zimon Ruta, o polaco, sofreu uma saída de estrada, foi ontem na Meia Serra, hoje o carro foi recuperado de chapa por parte de Elvio Caires e agora a equipa de mecânicos é que entra em ação. Começou mal o rally para Zimon Ruta, o polaco teve um dia de azar, um dia marcado por este acidente que deixou desta forma o Peugeot 207 Super 2000. Foi na zona da Meia Serra uma saída de estrada que danificou e de que maneira o Super 2000. O trabalho que está a ser feito por Elvio Caires, o trabalho de recuperação e, segundo o reparador, tudo ficará pronto a tempo e a horas. Um garanhão tirou cerca de 15 centímetros, a outra foi 5 centímetros para o outro lado e estamos aqui a tentar desarrascar para se levar a fazer o rally. Pronto, principais preocupações, pôr o carro, na medida do possível, o mais direito e as medidas ao milímetro. Exatamente, é por isso que está em cima do banco de ensaio, a ficar alinhado para não haver problemas no rally. Para não começar a partir transmissões, por exemplo. Exatamente. E a seguir, para já, muita martelada e depois alguma arte também. Sim, a parte que a gente está endireitando não é muito má. O problema era os pontos de baixo, que em princípio está tudo certo, que é o essencial para o carro andar direito na estrada. E vai ficar pronto a tempo? Eu sempre sim, hoje fica pronto, da minha parte. Falta o resto. Falta o resto, que é a parte deles que é a mecânica. Como vocês veem, está tudo aí no chão. Depois de devidamente alinhado o carro, entra em ação a equipa de mecânicos para voltar a equipar o 207 Super 2000 com todos os órgãos necessários para fazer a prova. O novo material foi encomendado de urgência e chega quarta-feira de manhã à Madeira. Se tudo correr bem, o derradeiro teste é esta quinta-feira no Checkdown. Já podemos adiantar que o carro já recebeu o motor e as suspensões, entretanto, portanto, está tudo bem encaminhado para que possa então competir. Boa noite, Alexandre Camacho e Ornelas Camacho, os nossos dois convidados de hoje, dois nomes históricos da prova. É a pior forma de começar um rally, Ornelas, de facto. Era testar, mas... Não é agradável começar desta forma, como é evidente. Agora, às vezes há maus princípios, podem dar bons acabamentos. Tudo depende da forma como o carro, como está feita a recuperação. Acredito, por aquilo que se vê, que a tempo e horas ficará pronto. Se ficar devidamente alinhado, possivelmente vai ter o carro em condições de fazer o seu rally, com certeza. O Sr. Camacho, os nervos apoderam-se das equipas e então com situações destas ainda mais. Boa noite. Sim, pelo menos no meu ponto de vista como piloto é sempre complicado uma situação destas. É a primeira vez do piloto cá na Madeira, sendo aquele dia de testes que ele tinha para dar, pronto, para poder testar com o carro à vontade sem ter que ir para o check-down e ficar à espera portanto, da sua vez de partida, e ali ia ser assim a base para este rally. E começar logo assim com despiste é muito complicado. Não sei, não sabemos se foi algum erro, portanto, algum órgão mecânico, alguma falha, mas tudo aponta que poderá ter sido um descuido do próprio piloto, por isso se calhar pode ficar ou não alguma questão psicológica. Esperemos que não, para podermos ter mais um piloto a andar nos lugares da frente. Muito bem, vamos avançar no alinhamento, já voltamos a conversar. E é o líder do campeonato,
já venceu 5 provas em outras tantas. Vítor Sá entra no Rally Vinho Madeira de olhos postos no pódio. Foi em 2004 que Vítor Sá venceu o Rally Vinho Madeira e, analisando a lista de inscritos de 2011, a equipa acredita que é possível uma presença no pódio. Pode ser um ano bom para nós. O facto de não estarmos no IRC fez com que algumas equipas não viessem à Madeira e, de facto, as equipas dispõem dos S2000 e conhecem bem este traçado, podem eventualmente aspirar a voos mais altos. Agora, pronto, da nossa parte, o que vamos fazer é lutar primeiro para o campeonato, olhar primeiro para esse ponto e depois, a partir daí, muito calmamente tentar, pronto, de início andar nos 5 primeiros, depois tudo o que vier a ser a partir daí, tanto vem para crescimento. O Peugeot 207 Super 2000 recebeu praticamente todas as evoluções, menos a do motor. Vai condicionar, embora digam que a evolução do motor não é assim tão abismal desta nova evolução. Ainda tentei eventualmente alugar um motor para este rally, mas não é possível, digamos, não foi possível, isto porque a evolução do motor com estes novos pistões só estão disponíveis para as equipas oficiais. Vítor Sá elogia o trabalho de Paulo Gonçalves, que lidera a equipa de mecânicos, mas diz também que é preciso uma pontinha de sorte para terminar a prova. Cada um que está a fazer um trabalho, como tem feito até agora, até o momento, desde o primeiro, do primeiro rally até o último, nós não temos tido avarias. Fizemos uma grande revisão ao carro. O carro dispõe neste momento, por obrigatoriedade, de todas as evoluções, à exceção do motor. Portanto, digamos, temos o carro praticamente novo. Agora, pronto, é uma questão de sorte, que é sempre preciso, para a pontinha de sorte, para que as coisas corram bem. Aqui passar a competição Isiolca Team preparada para a competição, de olhos postos no pódio. Só uma pequena ratificação, como é óbvio, o Vítor Sá é piloto do Peugeot 207 Super 2000 e não, como no oráculo apareceu, o Super 1600, esse é de Filipe Carvalho. Ora, para que a equipa seja rápida na estrada, há outra equipa que tem que estar bem afinada. É ela que trata de toda a mecânica. Na equipa da SAC Competições, Alcatim, esse trabalho é liderado pelo Paulo Gonçalves. O ritmo é imposto pelo copiloto. O piloto tenta sempre ser o mais rápido possível na estrada. Mas para que tudo esteja em sintonia, equipa e carro, há outra grande equipa responsável, a equipa de mecânicos. Quando é que se começou a trabalhar neste carro para o Vinho Madeira? Bem, este carro, imediatamente a seguir ao Marítimo, portanto no domingo a seguir ao Marítimo, foi-lhe logo desmontado algumas peças para revisionar em França, tipo amortecedores e alguns órgãos elétricos, e depois tem vindo a evoluir daí para cá. Aqui o pessoal da Madeira, o Carlinhos e o Augusto. Paulo Gonçalves, que é o responsável pela equipa da Alca Team de mecânicos, ele que chega uma semana antes do Rally Vinho Madeira para supervisionar os últimos preparativos para a prova rainha. E a caixa de velocidades é um dos órgãos do carro que se preocupam mais devido ao desgaste, mas há mais. Potenciais, órgãos elétricos tipo como alternadores, motores de arranque, ao fim e ao cabo de um bocadinho em tudo. É uma grande revisão. É, porque chega-se aqui ao início do Vinho Madeira, está na altura de fazer mesmo essa revisão, não só pelo Vinho Madeira, mas porque apanha o meio da época e precisa de fazer uma boa revisão. Apesar de muita planificação feita pela equipa, o trabalho será sempre até poucas horas de começar o rally. Isso, de certeza, faz parte, não se consegue evitar essas coisas. É um ritual. Exatamente. O motor desta vez não foi preciso ser revisto? Não, o motor vamos manter o mesmo, é uma aposta feita pela equipa e vai ficar o mesmo. Sem evoluções? Sem evoluções. A evolução vai ser o piloto, com certeza. Paulo Gonçalves, que gostava de ver naturalmente o carro que dedicou largas horas durante a semana a prepará-lo, vencer a prova. Mas se tal não acontecer, há outro piloto. Se não for o Vítor Sá, que seja o Bruno Magalhães. E como dizia o Paulo Gonçalves, há sempre trabalho para fazer. É isso que nos vais mostrar a Cátia Teles a partir de agora, que está na garagem da SAC Competições. Boa noite, Paulo. A Alca Team abriu-nos a porta da oficina para sabermos como está a correr os preparativos nestes últimos dias antes do Rally Vinho Madeira. Atrás de mim está o Peugeot 207 Super 2000, que vai ser conduzido por Vítor Sá e navegado por Pedro Calado, os atuais líderes do campeonato regional.
Connosco temos Paulo Gonçalves para nos dar a conhecer em que fase é que está a preparação da viatura. Ambos os carros já estão numa fase terminal, portanto não estamos aqui a acertar os últimos detalhes, setups e pedidos dos pilotos. A azáfama é grande nestes últimos dias? Um bocadinho, é normal nestes rallies grandes, mas é assim, já estamos habituados. Mas que tipo de pormenores é que ainda se acerta nas vésperas do rally? É mais o que restou dos testes, portanto os pilotos pediram-nos algumas alterações e é o que nós estamos a fazer. E são quantos aqui a trabalhar? Neste momento devemos estar aqui 5, 6. E é assim que se trabalha na Walker Team, um esforço conjunto para que tudo corra sobre rodas e o carro possa chegar até aí, ao pódio na Avenida Arriaga, Paulo. Exato, na quinta-feira. A Cátia Teles vai agora dar umas passadas largas em direção ao carro de João Magalhães, que é mesmo ao lado. Grupo de produção onde Miguel Nunes e António Nunes, os irmãos, não têm dado hipóteses. Miguel Nunes tem sido rei e senhor no agrupamento ENA, um ritmo que vai tentar impor no Rally Vinho Madeira, mas a máquina é que pode não aguentar. Vamos tentar imprimir o ritmo mais forte que nos seja possível. Temos muita concorrência sempre e isso obriga-nos a andar sempre bastante depressa. No entanto, julgo que o ritmo imposto, principalmente no último rally, se calhar pode ser um pouco exagerado para uma prova tão extensa como o Rally Vinho Madeira. E tenho algum receio que uma viatura deste tipo, Grupo N, possa não aguentar um ritmo tão elevado. Por isso vamos tentar ter um ritmo forte, mas sem exageros, para tentar chegar ao final com uma boa posição. E a boa posição a que Miguel Nunes se refere no agrupamento de produção é, naturalmente, a vitória. Então, esse é o nosso primeiro objetivo. Depois, pronto, sabemos que uma viatura S2000 é uma viatura mais competitiva, mas sempre que pudermos apanhar algum mais distraído, vamos tentar surpreender algum S2000 que esteja com um andamento menos forte. Do outro lado da garagem está António Nunes, que já não faz o Rally Vinho Madeira há 3 anos, por isso... Vamos encarar como encaramos as provas todas, vamos dar o máximo e logo vamos ver, vamos tentar imprimir um ritmo forte desde o primeiro troço e depois... Penso que a meio do primeiro dia já as posições estão mais ou menos bem definidas e depois vamos tentar gerir para chegarmos ao fim sem problemas. Mas o pensamento central nesta prova é sempre o Grupo N regional. O nosso pensamento vai sempre para o Grupo N madeirense e só isso por si só já implica ter um andamento bastante forte. O Miguel não facilita. Sim, infelizmente nunca facilita. E para a prova rainha do Regional de Rallys, os dois Mitsubishi Evolução 10 sofreram revisões profundas. O turbo é novo, a embreagem, toda a parte de travagem, que é muito massacrada neste tipo de carros. A caixa também foi revista, diferenciais, pronto, tudo aquilo que achamos que pode ceder. Tivemos o cuidado de verificá-los agora e estamos a montar os carros com muito cuidado, por forma que tudo funcione da melhor maneira. Principalmente a nível de caixa, diferenciais, travões, neste caso estamos a substituir o turbo também, e basicamente é a revisão normal que penso que toda a gente faz. Será certamente um motivo de interesse a luta no Grupo N. E seguimos em direto para a garagem do Tomy Alto, é lá que está o Sérgio Teixeira, ainda se trabalha muito a esta hora, Sérgio? Não muito, Paulo, não muito, porque a equipa acabou de chegar do Faial. Mesmo assim, estamos aqui no coração da Tomy Alto Competições, na Cancela, e vamos tentar perceber o que é que está a ser feito neste momento nos dois Mitsubishi Lancers dos irmãos Nunes. O que é que podemos dizer neste momento, o que é que está a ser feito no carro? Neste momento, depois de termos feito o shakedown e a ação de teste no cartódromo do Faial, estamos a fazer a revisão normal aos carros, como é feito sempre, depois de uma revisão profunda que estas viaturas sofreram para o rally. Vamos agora, depois do shakedown, verificar todos os níveis, ver os apertos todos, verificar os alinhamentos, ver o consumo das pastilhas, verificar, comprovar os dados, na aquisição de dados, comparar entre as duas viaturas e os nossos outros clientes, a ver se está tudo bem, se estão de acordo com as expectativas. Esta equipa, quantas pessoas é que compõem esta equipa? RMC é composta neste momento por 14 pessoas a tempo inteiro. Aqui na Madeira estamos 10 pessoas da RMC. Temos vários clientes aqui, diretos e indiretamente, temos 9 clientes.
O trabalho vai duplicar no próximo dia ou não? Sim. Agora, durante o rally, o trabalho vai ser muito mais complicado. Não perguntava antes do rally ainda, no próximo dia? Não, agora já está quase tudo pronto. Agora só são ajustes de pormenor. O mais difícil já está feito. Muito bem. Eu recordo que Miguel Nunes foi quarto classificado no Rally Vinho Madeira do ano passado, foi o melhor português. Já o irmão António Nunes vai voltar à prova rainha do automobilismo regional depois de 2 anos de ausência. Nem mais, Sérgio Freitas Teixeira. Outros pilotos do agrupamento bem têm tentado seguir esta e acompanhar esta dupla, mas não têm tido tarefa fácil. Numa segunda linha do agrupamento de produção do campeonato regional, Filipe Freitas, Rui Pinto, João Magalhães e Duarte Ramos são nomes que têm tentado animar a luta no grupo N, mas por uma ou outra razão não têm conseguido. A começar por João Magalhães, que tem sido perseguido pelo azar. Vamos para o Olivinho Madeira tentar limpar a época. É um acidente que já conseguirá esquecer no Vinho Madeira? Penso que sim. Depois de entrar dentro do carro, o que está contando é esta, está à frente, o que está para trás já não conta. Nos últimos anos, os pilotos continentais do Grupo N não têm sido grandes adversários. É mais um campeonato regional reforçado. Os continentais que vêm cá, a nível do Grupo N, não têm tido andamento para a gente. Aqui, penso que os adversários principais são aqui os irmãos Nunes, o Filipe Freitas, eventualmente o Rui Pinto, não sei se vem, o Rui Pinto também pode vir mais bem que perto. Está muito difícil de ganhar, mas o rally é grande, há sempre percalços, pode acontecer a nós como a outros. O Miguel Nunes está muito forte, só lhe tenho a dar os parabéns, está a andar de uma forma excelente e é muito difícil de acompanhar. Mesmo que a gente consiga ganhar uma ou outra classificativa, o rally todo é muito complicado. À espreita de tentar vencer o agrupamento vai estar Filipe Freitas, que espera que desta vez o Evolução 10 possa contribuir. Acima de tudo terminar e bem classificado no agrupamento de produção, sabemos que os adversários são muito fortes, nomeadamente o Miguel e o António Nunes, o João Magalhães também penso que vai andar muito bem. Vamos lá ver os pilotos continentais e o açoriano Ricardo Moura a que nível é que vão andar, mas penso que a vitória no agrupamento de produção será para uma equipa madeirense, vamos lá ver se conseguimos que seja para nós. Filipe Freitas explica a razão da supremacia dos pilotos madeirenses no Grupo N no Rally Vinho Madeira. Madeira tem um traçado particular, os troços cá na Madeira são muito complicados, muito parecidos, muito idênticos, e acho que no nosso conhecimento aí tem alguma vantagem. O Ricardo Moura já vem aqui há alguns anos, o Pedro Pereira só veio o ano passado pela primeira vez, mas penso que ainda não tem o conhecimento que nós temos, portanto teremos alguma vantagem a esse nível. Duarte Ramos é outro piloto do pelotão do Grupo N. E no discurso sui generis fala sobre o Rally Vinho Madeira. Eu costumo dizer que prefiro sacrificar os outros rallies regionais, que me desculpem por isto, mas acima de tudo está o Vinho Madeira. Sobretudo pela vivência que tem com o público, a extensão da prova. Exatamente, é um rally completamente diferente. É um rally onde nós temos de estar mais bem preparados, os carros têm de estar mais bem preparados e depois há uma grande envolvência a nível público. Portanto, é uma coisa quase que mágica a quantidade de pessoas que vão ver o Rally Vinho Madeira, começando pela prova especial na quinta-feira e as outras classificativas. A descida de encomiada é alucinante. Uma vez tive um problema no carro, fui obrigado a descer aqui no Ponto Morto. É impressionante a quantidade de pessoas que vai ver o Rally Vinho Madeira. Só por si só vale a pena. O Evolução 9 teve problemas na última prova, o Rally do Marítimo, problemas que estão totalmente solucionados. É um grande carro que, apesar de ter uma transmissão partida, consegui chegar ao final do Rally, até na última classificativa partiu uma outra transmissão e consegui terminar o Rally, portanto é um carro soberbo. Em termos de classificação, o que é que o Duarte vislumbra, tendo em conta os outros pilotos do continente? Só vem um espanhol do Mitsubishi, será praticamente o campeonato regional mais reforçado? Eu penso que sim, a nível de pelo menos a nível de eu como piloto, a nível de ambição, passa sobretudo por terminar o rally. Embora os outros pilotos reconheço que é extremamente difícil para eles chegarem cá a uma prova, como o Vinho Madeira, fazer só 2 passagens por classificativa, conseguirem fazer um bom rally. Logo nós temos alguma vantagem. Neste lote, não esquecer Rui Pinto, que estará nesta competição com a Evolução 10 da RMC. E o carro de João Magalhães foi recuperado a tempo e a horas para a competição. Recuperação feita em apenas 3 semanas. Um trabalho de uma curta, mas grande equipa, liderada por Hilário James. Este foi mais um dos grandes azares de João Magalhães na presente época. Um acidente no Rally do Marítimo que danificou o Mitsubishi Evolução 10.
e a partir daqui há outra equipa que entra em ação. Vimos que não era tão grave como estava a pensar que seria, não é? A primeira fase o que foi? Desmontar todo o material, avaliar os estragos? Claro. Desmontar tudo o que era mecânica, para passar a fazer já o orçamento, para assim dizer. E depois de feito o orçamento e avaliado os estragos, o trabalho começou pela desmontagem de toda a mecânica do Evolução 10. E depois há que começar a trabalhar na parte de chapa e carroceria. Passamos para a parte da ortopedia, para a parte do Paulo e o Márcio, a parte da secção de carrocerias, tentar arranjar forma de chegar cá o material para endireitar o carro em vez de levarmos o carro, que sei que ia demorar mais tempo. Ou seja, o banco de ensaio foi ter com o carro, ao contrário do que normalmente acontece. E depois foram longas horas de trabalho, muitos dias à volta do Evolução 10. Não faço ideia, não tivemos tempo para fazer essas contas. Estamos aqui a trabalhar de extremos do tempo, queremos o carro pronto. Mas foram muitos dias? Foram muitos dias. E agora de que o carro está devidamente pronto, é um motivo de satisfação também? Claro. Agora vamos arranjar uns guarda-sóis para aí, umas camas. não é isso, mas estamos, é claro que é uma satisfação para nós e para toda a equipa e equipa de mecânicos, pilotos e família em especial, chegar a esta conclusão, este trabalho, que realmente é... É um orgulho também por ser uma equipa madeirense. Claro, claro. Foram 3 semanas de intenso trabalho. Márcio Rodrigues, Paulo Rodrigues, Hilário Gendes, Gil Neves, Nuno Saldanha e Roque Santos foram os bravos do pelotão. E o carro tem garantia a partir daqui? A garantia é sempre a saída da porta, não é? Estou a brincar. Tem garantia, claro, que a gente faz as coisas que tem que fazer bem e sempre à primeira, que é o nosso lema de trabalho, toda a gente. E agora o que gostava? Que o João Magalhães oferecesse a vitória no Grupo N? Ele vai fazer o possível, de certeza absoluta, para fazer o melhor que pode, como nós estamos a fazer aqui. Portanto, o resultado, vamos ver. O trabalho foi sério, muito sério, mas sempre com boa disposição. Ora, veja. Sou Paulo e nosso amigo Hilário Gendes. Sou eu. Há 3 minutos desta hora, já está posto. E ficou pronto. E onde tudo aconteceu, onde foi feita esta recuperação contra-relógio, nas instalações da Oca Team, está a Cátia Teles, que nos mostra o carro que já esteve na estrada, inclusive, é de estar. Cátia. Olá novamente, Paulo. Demos um saltinho aqui ao lado e agora já estamos a acompanhar os trabalhos no Mitsubishi de João Magalhães. E o carro não só já está pronto, como também já foi testado. Por isso, vamos agora saber, junto do piloto, se a máquina está a corresponder às expectativas. Sim, demos agora uma pequena volta com o carro, a ver se estava tudo direito, o carro foi tudo montado de novo, não é? Em princípio está tudo bem, agora praticamente é limpar o carro, segundo estão a fazer, é isso. Mas o que é que ainda falta fazer até o início da prova? Alinhamentos, essencialmente, penso eu, e pouco mais. Ele e o mestre Hilário pode dizer, mas penso que é só isso. E está satisfeito com a forma como as coisas estão a evoluir? Claro, neste momento temos o carro pronto para fazer o rally, mais satisfeito no dia tarde. Portanto, está tudo a correr de acordo com as previsões? Exatamente, está tudo conforme tinha que ser. Se mais um dia já não dava, não é? Uhum. Muito obrigada. E como vimos, a preparação do carro está a correr conforme as perspectivas. Por isso, pelo menos segundo as previsões, não se prevê que estes mecânicos possam perder muitas mais horas de sono até ao rally Vinho Madeira. Está situado o rally, é isto que está a acontecer neste preciso momento. Sigo à conversa com os meus comentadores, o Alexandre Camacho e o Ornelas Camacho. Ornelas, venceu o rally em 2004 com o Vitor Sá este ano. É possível repetir essa vitória? Bem, possível é. Estou convencido que em condições normais o pódio do rally é disputado entre o Rossetti, o Bruno Magalhães e o Vitor. Sabemos, aliás, o Vitor na reportagem dizia que não tem evolução de motor que eventualmente tem o Bruno Magalhães. O Rossetti é um piloto profissional, faz o europeu, faz o campeonato de Itália, faz muitos testes, portanto é uma rodagem completamente diferente daquela que tem o Vitor, que no seu dia-a-dia não é piloto de rallies, como se sabe. Muito faz ele ainda pelo automobilismo madeirense. Mas em condições normais, não tenho a mínima dúvida que o Vitor está no pódio. Agora será uma questão de discussão
entre estes três pilotos. Julgo que o Vítor vai fazer as duas primeiras rondas do Chão da Lagoa e do Campo de Golfe Chão da Lagoa, e a partir dessas duas rondas vai gerir o seu rally conforme verificar o melhor posicionamento. Também tem que contar com aquilo que pode acontecer aos outros. Mas em condições normais não tenho a mínima dúvida que o Vítor está no pódio. Rapidamente, Alexandre, partilha desta opinião? Sim, sem dúvida. Nós olhamos para a lista de inscritos e vemos que há três pilotos competitivos, três pilotos que já estão na Madeira, portanto, tirando o Vítor Sá, obviamente, os outros todos, portanto, o Bruno e o Rossetti já vieram N vezes à Madeira, por isso são dois pilotos que tiveram já a discutir o primeiro lugar, e os outros restantes dos S2000, embora sejam os cinco primeiros do europeu, para aqui para a Madeira isso nunca conta, porque certamente eu ponho o Miguel Nunes no top 5 no fim do rally. E iremos ver o Miguel Nunes andar muito à frente de alguns daqueles S2000 que vêm cá, porque pronto, não têm conhecimento da estrada e um deles já saiu, como estávamos a falar há pouco. Por isso eu penso que o pódio é garantido para o Vítor Sá, caso não aconteça nenhum problema. O Bruno Magalhães também tem sempre uma mala pata aqui com o rally vinho da Madeira. Por isso, pronto, acho que a equipa do Vítor Sá e a Olca Team, que era a sua equipa, que era a minha equipa antes, conhecendo como conheço, e aliás tendo o campeonato já controladíssimo, acho que deviam de tentar apostar, pronto, andar mais à frente. Eu queria passar a palavra aqui aos alunos mais para ouvirmos a opinião sobre o Grupo N, mas quando vi esta notícia da fusão desta equipa? É como há fusões de empresas e isto é tudo... É negócio, isto é tudo negócio. E pronto, e quando não se pode acompanhar o negócio, sai-se do negócio. O Alexandre tentou participar este ano no Rally Vinho Madeira, mas também a falta de patrocínios é evidente. É sempre complicado e obviamente que tentamos sempre, mas com a conjuntura que está é muito complicado e a mim é ainda mais complicado. Portanto, para alguns que conseguem arranjar mais já é complicado, neste momento é muito difícil, por isso pronto, estamos cá fora a acompanhar. O que é uma pena, se me permite, é o comentário, porque para mim é uma grande pena, e vejo com tristeza que de facto um piloto com o talento e com a idade do Alexandre está aqui como eu em comentador, mas eu já me reformei disto, o Alexandre ainda não tem idade para isso. Porque, repare, isto é, no fundo, aquilo que eu ainda há dias falava com o Paulo Almada. Nós temos aqui tivemos um grande problema agora com a própria organização do rally, esta história do IRC, ter os meios, não ter os meios, etc. Não interessa, não vem aqui para o caso. Mas temos, de facto, ter a noção de que o automobilismo madeirense vive do investimento dos pilotos. São os pilotos que podem, aqueles que podem e gostam, investem, e depois vão conseguindo alguns patrocínios para conciliar, portanto, estas participações. No entanto, para fazer só um Rally Vinho Madeira, para o Alexandre fazer um Rally Vinho Madeira em condições, é evidente que encontra enormes dificuldades, porque a nossa terra, com a economia pequena que tem, não gera patrocínios para este tipo de eventos. É muito complicado, não tenho a mínima dúvida. Por dados que eu acho, muito rapidamente, Grupo N, Miguel Nunes? O Grupo N penso que vai ser uma questão dos pilotos madeirenses. O Miguel é aquele que tem, até este momento, tido melhores resultados no campeonato, é o que tem sido mais rápido. Estou perfeitamente de acordo com aquilo que o Alexandre dizia, que os melhores madeirenses do Grupo N vão andar à frente de alguns pilotos do Campeonato da Europa. No final veremos quem é que resiste, porque o Miguel é o que tem andado melhor, o Filipe, se não tiver azar, vai querer andar bem, o próprio António nos vai tentar fazer o melhor, e portanto vamos a ver, não é?
Já voltamos a conversar. Rui Pinto já recebeu o Mitsubishi Evolução 10 preparado pelos espanhóis da RMC. Vamos a essas imagens. Contactamos o Rui Pinto, que nos disse que testes só serão feitos no check-down, até porque o carro não é muito competitivo. Daí a desmotivação da equipa. É uma Evolução 10 que foi readaptado da terra para asfalto, mas de uma forma muito base. Por isso, Rui Pinto confessou que vai competir sem muita ambição. João Silva é que já testou o Subaru. O piloto vai surgir em prova com uma nova viatura e espera somar pontos para o Campeonato Nacional. Sem o Renault, mas com o Subaru, João Silva prepara-se para uma participação em grande no Rally Vinho Madeira. Mas para já ainda está em fase de adaptação à nova máquina. Um carro exigente e completamente diferente do que eu estava habituado, mas que aos poucos, com as passagens, estou a percebê-lo e estou a tentar aproveitar ao máximo e não cometer erros. É um carro que não parece que andamos tanto no limite, mas ao mesmo tempo andamos no limite da estrada e tem sempre potência para dar e está-me a surpreender por um lado. Por outro lado, está-me a deixar uma carga de trabalho ainda pela frente. Depois de alguns minutos de testes acompanhados pela RTP, João Silva já conseguia apontar as principais diferenças na viatura. Principalmente a nível de caixa, e é que se sente mais é o peso do carro, muito mais pesado do que eu estava habituado. Depois também temos que jogar com o diferencial do carro, e é isso que eu estou a aprender a dominar, para tanto nas travagens como nas acelerações, aproveitá-lo ao máximo. O diferencial é uma coisa que o Renault Clio não tem, e que faz parte dos carros de quatro rodas motrizes. Situações para testar e ultrapassar até quinta-feira antes da partida para a prova. Os objetivos já estão bem traçados. Terminar a prova, mas tentar aprender e aumentar gradualmente o nosso ritmo e tentar fazer tempos entre os mais rápidos e tentar aproveitar a experiência que eu tenho cá na Madeira de conhecimento do rally e tentar fazer um bom resultado a nível do Campeonato Nacional, o que seria excelente, era uma vitória. Mas sei que esta habituação pode requerer algum trabalho, mas nós estamos confiantes e no bom caminho. E pelas indicações dadas nos testes desta segunda-feira, João Silva já está no bom caminho para o Rally Vinho Madeira. Limpa bem aqui na sul, está sempre bem assim. 5 anos depois, Pedro Mendes Gomes está de regresso à competição. A ausência prolongada obriga a uma preparação específica que o piloto está a seguir mais ou menos à risca. It's mine. Tem sido muito, um bocadinho duro. O Marcos Gil é uma pessoa que exige muito de uma pessoa e sabe a preparação que é preciso para fazer rallies, porque eu também já o fiz, e tem puxado um bocadinho. Pedro Mendes Gomes prepara o regresso aos rallies após 5 anos de ausência. Por isso é preciso uma preparação específica antes de pegar no volante. E há zonas que pedem mais trabalho. Os braços, as pernas, porque nós fazemos imensas mudanças de velocidade e com os pedais estamos sempre a trabalhar, como costuma dar algumas câmeras, que é complicado. Mas antes de uma prova exigente como o Rally Vinho Madeira, além do físico, é preciso preparar a mente. O que se passa pela cabeça de Pedro Mendes Gomes nesta altura? É um pouco de curiosidade, novamente. Ver, será que consigo fazer alguma coisa daquilo que fazia? Será que os carros são praticamente parecidos com aquilo que eu guiava? E o regresso à estrada vai ser ao volante de um Mitsubishi Lancer Evolução 10. Os objetivos estão bem identificados. Eu acho que também não vou provar nada a ninguém, não vou entrar para me divertir. Foi o projeto que foi para este rally, foi para me divertir. Não tenho nenhuma ambição mesmo, quero chegar ao fim e dizer gostei muito, até para o ano. E enquanto não prova novamente as emoções sobre o asfalto, Pedro Mendes Gomes recorda a última participação no Rally Vinho Madeira, uma memória de 1998. Estava-nos a correr muito bem, íamos de Mitsubishi também, mas faltavam 2 consecutivas para o fim. Partimos um apoio do turbo, o que fez-nos ir muito lá para trás, mas isso normalmente acontece no Vinho Madeira. Ano sim, ano não, este ano acho que é o ano sim, acho que vai ser bom. Mais um motivo de interesse para a edição de 2011 do Rally Vinho Madeira. O Pedro Mendes Gomes esqueceu-se de referir que terá a concorrência, a forte concorrência do Mário Oliveira, também em Evolução 10. Nestes destaques dos madeirenses, falta ainda falar de Luís Serrado e Filipe Carvalho. Luís Serrado, que quer acabar entre os 10 primeiros. Outrora foram considerados os carros do futuro, mas a realidade foi bem diferente. Luís Serrado está mais que motivado para o Rally Vinho Madeira com o Peugeot 206 Super 1600 e quer, por isso,
ficar entre os 10 primários. Um desafio, só de chegar ao fim já é muito bom. E o meu objetivo ali é tentar andar, tentar no final ficar entre os 10 primeiros, que é muito difícil, que a viatura que eu tenho. Mas pronto, a gente ano passado, desistimos no sábado, já acho que andava em 17º. Penso que não é impossível e é isso que nós fomos tentar andar, finalizar o rally nos 10 primeiros lugares. Ora, e para enfrentar quase 300 km de provas especiais de classificação, a viatura foi totalmente revista. A gente diz que faz uma razão profunda e por vezes ficamos atrás por uma coisa, pequena coisa que não revemos, que passou para trás, mas pronto, vamos considerar que vamos fazer uma grande revisão ao carro para ver se ele aguenta tudo a correr. De olho em Luís Serrado vai andar Filipe Carvalho, com outro Peugeot 206 Supremo 1600, mas o objetivo principal é terminar. Sim, vamos tentar fazer um melhor resultado do que o ano passado. O nosso principal objetivo vai continuar a ser o mesmo, acabar. A vitória na rampa do Pico das Pedras motivou a equipa, que parece que tem agora um 206 Super 1600 com um propulsor à medida. Esta rampa que ganhei no fim de semana anterior deu-me muita motivação, mas não vou também estar com muitas expectativas, também estou no início e vou tentar fazer o meu melhor e acabar o rally. O carro teve alguns problemas mecânicos no passado, completamente resolvido, pronto para a competição? Sim, está pronto. Os problemas que nós tivemos foram praticamente do motor. De resto não houve mais nenhum problema. Agora penso que com este novo motor não nos vai acontecer mais nenhum problema. Acho que é mais fiável que o outro. Luís Serrado e Filipe Carvalho, dois pilotos com objetivos diferentes no rally Vinho Madar. E a organização promoveu este ano uma sessão de autógrafos para aproximar os pilotos dos adeptos do automobilismo. A iniciativa contou com uma grande adesão do público e, claro está, foi um sucesso. O convite foi prontamente aceito por muitos adeptos do automobilismo. A sessão de autógrafos juntou pilotos e fãs de todas as idades num momento de convívio que foi também aproveitado para divulgar as belezas da Madeira. Alguns pilotos já esperavam este cenário. A lot of rally fun, I know. Every year there is a lot of people around the stages and that follow the rally here in Madeira, especially the super special stage at the beginning of the rally. So it's nice for sure for us. It's a pleasure to drive in front of these people. Luca Rossetti, que é já uma presença habitual nas estradas da região, tal como o português Bruno Magalhães, um dos pilotos mais acarinhados pelos madeirenses. Tens algum piloto que gostes mais? Bruno Magalhães. O Bruno Magalhães. Então já tiveste um autógrafo dele? Já. E disseste-lhe alguma coisa especial? Não. E que gostavas de lhe dizer? Gostavas de... Queria entrar num carro de rally. No dele? Sim. E os pilotos da Peugeot Portugal ficaram agradados com a resposta do público da Madeira. Bem, está a ser espetacular. Sinceramente, superou as minhas expectativas. Não estava à espera que ao dia de hoje, na segunda-feira, que pudesse vir aqui tanta gente. Portanto, acho que foi um sucesso, a organização de estado, parabéns, nós também, os adeptos rallies também, portanto, acho que quando é assim é bom para todos. Temos muita gente aqui e quando é assim é bom termos trabalho, porque é sinal que as pessoas aderiram à iniciativa e que contactamos com o público, que é sempre importante, para depois nos apoiarem na estrada. Apoio que certamente não vai faltar, especialmente para os pilotos madeirenses, que também ficaram satisfeitos com esta inovadora sessão de autógrafos. Uma grande adesão aqui a esta sessão de autógrafos. De facto, não estávamos à espera de ver tanta gente e tanto adepto do automobilismo. E pronto, parabéns à organização. Aqui estamos muito descontraídos. O Vitor hoje não está a ser muito exigente, apenas está a assinar, não me pede nada, está a ser simpático. E a organização está de parabéns, porque temos a oportunidade de ver aqui famílias com meninos ao colo e com as crianças, e isto é assim que se vive o rally. E entre muitos adeptos da região, encontramos um visitante que acompanha o Rally Vinho Madeira nos últimos 5 anos. É de salientar o facto de conseguir reunir os adeptos dos rallies, é muito importante. Eu, por exemplo, sou do continente e nota-se aqui um viver muito maior dos rallies. Mas vive cá ou veio cá de propósito para o rally? Prova, exatamente. Mas costuma vir ou é a primeira vez? Já, todos os anos tento vir cá. Há quanto tempo é que já vem? Desde 2007. E em 2011, a organização já ganhou pontos com esta iniciativa que permitiu aos adeptos dos rallies levar para casa uma lembrança para mais tarde recordar. Está
ataque. E a participação do público no nosso Facebook, RTP Rally Vinho Madeira, tem sido impressionante. De facto, uma participação que é de relevar. E vamos já pedir ao Paulo Gouveia, nosso realizador, para nos mostrar essa mesma página do Facebook para vermos a atividade do dia. Enquanto vou passando aqui algumas fotografias, sem dúvida esta muito bonita. Ornelas Camacho, desta segunda onda de reportagens que passámos, o que esperar destes carros, destes pilotos madeirenses? Ali na reportagem, na peça que passou sobre o Pedro Mendes Gomes, é um piloto que vem matar saudades, não é verdade? Penso que o Pedro já não faz um rally há alguns anos, e portanto vem aqui matar saudades, mas é sempre um piloto a ter em conta depois no cúmputo geral do rally. Relativamente às duas rodas motorizadas, de facto, hoje em dia já são menos carros os Super 1600 a correr. Por um lado é a experiência do Luís Serrado, por outro a juventude do Filipe Carvalho. Vamos a ver qual deles leva a melhor. Alexandre? Pronto, eu acho que também não me queria esquecer dos outros pilotos madeirenses, que há pouco falei, do Grupo N, porque pronto, temos também o João Magalhães a querer dar... Querer fazer o resultado do campeonato neste Rally Vinho da Madeira e tendo ele um grupo N R4 já completo, poderá ser também portanto, um ponto de interesse. Em relação ao Pedro e ao Mário, que fazem estas participações esporádicas, é sempre de louvar, porque pronto, espero que deem um bocadinho de espetáculo ao público. E interessante será também de ver a adaptação do João Silva ao Subaru. Está aqui na imagem. Portanto, ele que tenta sempre levar, portanto, o rally de uma maneira amadora, mas profissional, e tentar sempre fazer um projeto com pés e cabeça. E pronto, está por trás de uma equipa muito boa e espero que consiga um bom resultado. Nas duas rodas das motrizes, o Luís Serrado, obviamente, que põe a sua fasquia alta, mas acho que sim, acho que pode ser possível. E esperemos que também tenha sorte, tem tido muito azar. E o Filipe Carvalho, obviamente, que ainda está a começar nestas andanças, é o segundo Rally Vinho Madeira dele, mas neste momento já com um carro competitivo, por isso, pronto, quanto mais quilómetros, ele disse bem, quer é acabar este rally, por isso acho que faz muito bem, e só com este rally, que são quase 300 quilómetros, se o acabar, que esperemos que sim, é muito bom para a rodagem e para o futuro dele. Já estamos a penalizar, resta-me agradecer a presença do Alexandre Camacho e a prestação também do Ornelas Camacho. Obrigado, felicidades para o futuro. Tudo dito por agora, regressamos amanhã com outras reportagens sobre a edição número 52 do Rally Vinho Madeira. Fechamos com um vídeo on-board dos testes de João Silva e José Janela do Subaru em São Vicente. Fique bem, fique com o seu RTP. Então, fundo, fica a travar, a esquerda 2, curta para 30, a direita a fundo para 40, a direita curta a fundo, rápido para 40, a direita 4, curta para 30, continua a travagem, para a esquerda 2, muito curta, para 20, a esquerda a fundo, cedo a travar em 30, a direita 1, não corta, 30, isso, a 30, a esquerda a fundo, isso. Para a direita a fundo, fora a travar, para a direita 4, curta cedo. Para a esquerda 2, fecha no fim que rola. Para 50. Isso. Para a esquerda 5 a travar. Para a direita 1, engancho. Não alarga. Isso, atenção, é isso. Então normalmente funciona bem. Para a direita a fundo, para a esquerda 4, logo fecha no início e fim. Quase 3, para 20. Para a direita 2, fica. Autoridade na verba. A esquerda 4 fecha e não alarga para 30. A esquerda 3 fecha e faz 2. Para 20. A direita 3 curta, faz 2 para 40. A esquerda 3 fica em 20 e fecha. A direita 4 quase 13.